saindo aqui um viação Novo Horizonte. Aqui na linha São Paulo e Ipitanga. Ele que é um Campione 3.65. Mercedes-Benz O500 RSD aqui na São Paulo e Ipitanga. E saindo aqui o DD da Real Expresso. DD da Real Expresso é o 11603, na linha Anápolis para o Rio de Janeiro. Esse é o Anápolis Rio. E aqui Piracicabana. 2298 é o prefixo dele. Opa, bom. Pássaro marrom, 5948 aqui na linha São Paulo, São José dos Campos. É 5946, perdão. Esse é o 5946 aqui na linha São Paulo, São José dos Campos. O pássaro marrom, Paradiso 1200, Mercedes-Benz O500 RS. E aí o Cometa tá aqui na linha de Campinas. São Paulo, Campinas, via Bandeirantes. É o 719-615, o Viação Cometa, o prefixo dele. Aqui na linha Campinas, via Bandeirantes. Opa, bom, boa viagem. Pássaro marrom, 5924, São Paulo, São Sebastião. Aí o pássaro marrom, Contígio. Itabaiana Santos, 14.335. Paradiso 1200 G6, Scania K420. Aqui na linha Itabaiana Santos. E tá saindo aqui um DD da Piracicabana. Aqui na linha Piracicaba, São Paulo. O prefixo dele é o 2650, Paradiso 1800DD, Mercedes-Benz O500 RSD. Aí o DD da Piracicabana. Opa, bom. Aí a gente acompanha a saída do Piracicabana 2650. Já está se encaminhando para a garagem. E está saindo mais um viação Santa Cruz. É o 24119 o prefixo dele. É um Paradiso 1200 de São Paulo para Lambari. Scania K360. São Paulo, Lambari. Cidade localizada no sul de Minas. Aí o Santa Cruz, iniciando a sua viagem para a cidade mineira de Lambari. E já está saindo ali, pessoal, uma das novidades, né, daqui da região, daqui do terminal rodoviário do Tietê, que é o DD da empresa Cruz, o Invictus DD. Prefixo dele 60101. Aqui na linha de Araraquara. Vamos acompanhar a saída dele aqui. Mas antes disso, tá saindo aqui o LD da Penha. Vamos acompanhar qual linha que ele tá fazendo. Vamos ver se eu consigo identificar. De São Paulo para Curitiba. Aí o Penha. Opa, boa viagem! Aí o Cometa saindo aqui também. Campinas, São Paulo. Cometa 18506 aqui na linha Campinas, São Paulo, via Bandeirantes. O DD da empresa Cruz continua parado ali, só agora ele vai saindo. Vamos acompanhar a saída dele aqui. Aqui na São Paulo, Araraquara. Vamos acompanhar a saída aqui
Invictus DD da empresa Cruz. Aí o belíssimo DD, hein? Da empresa Cruz. Belíssima pintura aí do Paulo Gandolfo. E tá saindo mais um, hein? É o 60-102. A frente dele tá saindo o Cometa. Cometa 115-145. É o Jundiaí, via Bandeirantes. E aí mais uma empresa Cruz. Mais um DD da empresa Cruz aqui. DD da empresa Cruz, hein? É o Comil Invictus DD, Mercedes-Benz O500 RSD. Saindo aqui mais um viação Águia Branca de São Paulo para Vitória da Conquista. Carro a serviço da viação Salutares. O prefixo dele é o 32680. É um Paradiso 1350 Mercedes-Benz O500 RSD. Serviço Plus. Opa, boa viagem. Motorista dando uma moralzinha aqui pra gente. Saindo mais um Bragança, prefixo 18038. Esse fez desembarque. Eu vou e compro mais alguma coisa. Opa, bom! Enquanto isso, a co-irmã tá saindo aqui, né? Aviação Danúbio Azul. Acabou de fazer o desembarque, prefixo 19015. Tocão, G7. Opa, bom! Scania K360. Empresa do mesmo grupo, né? Grupo Vida. Sempre aí prestando ótimos serviços, né? Frota muito bem cuidada, manutenção sempre impecável. Aí um excelente trabalho aí que o Grupo Vida vem desenvolvendo, né? Vem desempenhando aí no transporte intermunicipal e interestadual de passageiros. Eu gostei muito de viajar com a Alta Aviação Bragança, com atendimento muito legal. Tá saindo ali o Viação Lira, né? Lira Bus. Terminou de fazer o seu desembarque. Mais um carro da Lira. Rio Claro via Limeira. Lira Bus, prefixo 12107. Paradiso 1200, Scania. Esse deve ser K340. Opa, bom. EVT Turismo. Olha aí. Ninheira para Osasco. Opa, bom. Aí o catarinense. Opa, bom. 321 da Alta Aviação Catarinense aqui na linha Florianópolis, São Paulo.
aí o Entran aqui na linha São Paulo, Irecê, prefixo 4670. É um Viaggio 1050, Mercedes-Benz O500R. Saindo mais um Gontijo aqui, prefixo 18050, na linha São Paulo-Santana. Aí o G7 da Gontijo. E aí o Pássaro Marrom 5935, chegando do Vale. Já fez o seu desembarque. Opa, bom. Aí o Real Maia. Aí o Invictus HD da Real Maia, prefixo 1903. Opa, bom. Transisac de Foz do Iguaçu para São Paulo. É o 2290. Invictus HD Volvo B420R. Aí o Transisac, finalizando a sua viagem aqui no terminal rodoviário do Tietê, na Foz do Iguaçu, São Paulo. Aí o 1001 já está saindo aqui. O prefixo dele é RJ108688, aqui na linha São Paulo, Rio de Janeiro. Iniciando a sua viagem até a capital carioca. Aí o motorista manobrando vagarosamente. Valeu, obrigado! Registrando aqui. Show, valeu! Motorista super gente boa aí, parando o carro pra gente poder registrar aqui, em vídeo e em foto. Aí o 1001 Super Double Class. Viação Itapemirim 60013, aqui na linha São Paulo, Campina Grande. Iniciando a sua viagem. Viação Itapemirim 60013. Premium Turismo, empresa gaúcha. Vamos ver qual linha que ela tá fazendo. Provavelmente deve ser alguma linha a serviço da Viação Itapemirim. Vamos acompanhar a serviço. Exatamente, a serviço da Viação Itapemirim. Eu suspeito, pessoal, não tenho certeza, mas eu suspeito que deva ser a Porto Alegre, São Paulo. A serviço da Aviação Itapemirim. Opa, bom! Aí o belo DD da Premium, hein? Que pintura linda, hein? Viação Novo Horizonte e Ipitanga, São Paulo, chegando de viagem. Paradiso 1200, Mercedes-Benz O500 RST, ou Viação Novo Horizonte. Saindo aqui mais um Lira Bus, prefixo 15014, aqui na linha de Campinas, via Vinhedo. E via Valinhos, né? Iris Ari 6, Volvo B340R. Viação Santa Cruz, de São Paulo para Alfenas, prefixo 21118. Paradiso 1050, Scania K360. Na linha de Alfenas. RV Turismo. A serviço da Viação Itapemirim. Deixa eu ver se eu consigo identificar a linha, pessoal.
de Governador Valadares para São Paulo, a serviço da aviação Itapemirim. Opa, bom? Prefixo 0900. Cometa. Opa, bom? 719, 300, 539. Mais um Cometa aqui na linha de Jundiaí. Cometa lá da frente, pessoal, na São Paulo, Poços de Caldas. Viação Atibaia seguindo para aviação, para a cidade, né, de mesmo nome, né, para Atibaia. Lira Bus na linha de Indaiatuba. 14051 é o prefixo dele. Opa, bom, boa viagem. Pássaro Marrom 5830 na linha São Paulo Cruzeiro. Alta Aviação Catarinense 3702 de Campinas para Florianópolis. Opa, bom. Ouro e Prata 706 é o prefixo. De São Paulo para Santa Rosa. Opa, bom. Pássaro Marrom, São Paulo Suzano. 45.005, Pássaro Marrom é o prefixo dele. Lira Bus. Rio Claro, via Limeira. Opa, bom. Viação Piracicabana, Santa Bárbara, São Paulo, Santa Bárbara. Pássaro Marrom, 5929, São Paulo, São José dos Campos. Movimento agora deu uma intensificada. Autoviação Bragança. 19049 é o prefixo dela. Dele, né? Águas de Lindóia via Bragança Paulista. Agora deu uma acalmada, pessoal. Ufa, agora vamos recuperar um pouquinho o fôlego aqui, que agora deu uma acalmadinha aqui. Saíram todo mundo ao mesmo tempo aqui no horário do meio-dia. É, vamos tomar um pouquinho de fôlego agora. Mas é bacana acompanhar aqui essa movimentação toda aqui do terminal rodoviário do Tietê. E tem mais carro saindo, pessoal. É o Santa Cruz, aqui na São Paulo, Campinas. O prefixo dele... 25319, é um Paradiso 1050 Scania K360 da Viação Santa Cruz, aqui na linha de Campinas. Vamos registrar a saída dele aqui. New G7. Opa, boa viagem. Aí a gente dá continuidade aqui no movimento do terminal rodoviário do Tietê, e o motorista dando um sinalzinho de seta ali pra gente, dando aquela moralzinha pra nós. Aí agora sim deu uma acalmadinha. A gente dá continuidade aqui no movimento do terminal rodoviário do Tietê. Aí saindo aqui um carro serviço da Transbrasil. Transbrasil, prefixo 810-227. Chassi Mercedes-Benz O500 RS-DD. Aí o Penha, 58.002, de Rio Grande para o Rio de Janeiro. Aí o LD da Penha. Paradiso 1600 LD, Mercedes-Benz O500 RSD. E tá saindo aqui mais um Serveng Transportes, Airport Bus Service, aqui na linha do aeroporto de Congonhas. Prefixo dele 37423. Irizar I6, Mercedes-Benz O500 RS.
Cervenc Transportes Airport Bus Service. Linha Internorte. Opa, bom, chique. Aí o Cambuí. Autoviação Cambuí 210. Paradiso 1200. Mercedes-Benz O500 RSD. Esse carro é um ex-princesa do norte. Aí o Autoviação Cambuí 210. Tá saindo ali mais um autoaviação catarinense. Vamos acompanhar a linha dele. É um G7800DD Scania K440. Vamos ver qual linha que ele tá fazendo. De Campinas para Florianópolis. Prefixo 50, prefixo 3530. Aqui na linha Campinas-Florianópolis. Aí o catarinense saindo. Opa, boa viagem. É, a chuva deu uma apertadinha agora aqui, viu? Eu tô vendo lá dentro um carro da... Bom, não tô conseguindo identificar, mas tem um G7 parado ali. Ali na área de desembarque. E aí daqui a pouquinho a gente acompanha a saída dele. Saindo por aqui mais um Pássaro Marrom, prefixo 5931. Chegando do Vale. Paradiso 1200, Mercedes-Benz O500 RS. Aí o Pássaro Marrom. E o G7 que eu tinha visto ali parado é mesmo o Entran. Irecê. São Paulo, chegando de viagem. E com essa imagem, pessoal, eu vou ficando por aqui, agradecendo desde já a sua companhia. Se você gostou desse vídeo, deixe o seu like e compartilhe com os amigos. E deixe aqui nos comentários o que você achou dessa movimentação aqui do terminal rodoviário do Tietê em São Paulo. Muito obrigado pela sua companhia, uma ótima semana, um forte abraço a todos e até o próximo vídeo.